Preciso de um cadáver. Preciso de um cadáver. É só isso? Não sei porquê, mas acho que ainda tem mais cultistas por aí. Parece que não estamos sozinhos aqui. Preciso de um cadáver. Infelizmente, não. Preciso de um cadáver. Eu preciso de um cadáver. Preciso de um cadáver. Não posso fazer isso.
caprinos! Todo o meu trabalho era para um bando de caprinos podres e fedorentos. Magda diz que eles se tornarão nossos grandes aliados e que esta tarefa não pode ser confiada a ninguém senão eu. Mas eu sei o meu verdadeiro lugar. Sinto-me severamente humilhado. Eu preciso esperar. A única coisa mais fedida que um caprino é um caprino morto. Sua morte se aproxima. Não dá. Preciso de um cadáver. Eu preciso de um cadáver. Você está ficando boa demais nisso. Preciso de um cadáver. Escravizar os caprinos foi mais fácil do que eu pensei. Minha magia pareceu reacender a selvageria dentro deles. Vieram até mim aos donos. Eu preciso de um cadáver. Aqueles que perceberam o que esperava seu povo. Mas eles são prontos para combater meus feitiços. O clã da lua atacará sob meu comando. Não dá. Não. Eu preciso de um cadáver. Não posso fazer isso. Não dá. Down,
Arsitu Khazra. Você não tem direito a essa arte. Tarde demais. Eu já dominei esses filhos. Infelizmente, não. Ai, você é uma tola. Eu criarei um exército com as almas desses puta-mortos. E eles obedecerão a um vida. Esses pagãos, sob teu comando, os reinos do mundo se curvarão diante do poder do Lord Robert. Talvez eu precise de novo, meu. Eu preciso de um cadáver. Não posso fazer isso. Tem alguma coisa chegando. Eu acho que não gosta muito da gente. Não. Khazra Narash, Umbar Zargash. Infelizmente, não. Não posso fazer isso. É nosso, Umbar Zargash! Khazra Narash! Não. Não. Preciso de um cadáver. Infelizmente, não.
Infelizmente, não. Tenho a satisfação de informar que consegui quebrar os prisioneiros de Valória. Palavras fluíram de suas bocas como sangue de uma ferida. Nossos evocadores podem recuperar a arma quando você ordenar e o inimigo nunca ficará sabendo. Tenho ali! Estou com pouca essência. Espere mais um pouco. Infelizmente, não. Não posso fazer isso. Não posso fazer isso.
Eles estão chamando de volta. Não posso fazer isso. Da noite. Não. Preciso de um cadáver. Um jogo. Uma menina chamada Lea. Meus espiões disseram que ela é filha da bruxa Adria, que se esconde nos desertos de Caldeum. Informe ao mestre imediatamente! Ela é invencível. Nunca um mortal matou nossos irmãos com tamanha facilidade. Morram dignamente. Lord Belial recompensará seu sacrifício. Elas. Distraiam-me enquanto eu preparo a armadilha mortal.
fizeram coisas horríveis conosco. A paz não tardará. Eles estavam com um prisioneiro? Sim, um homem com olhos dourados. Eu... Certo. Eu sabia que Leoric estava louco, mas isso é asqueroso. Estou convencido de que alguma criatura malévola tenta tomar o controle de meus pensamentos. Vozes me compelem a praticar atos horrendos. E por vezes me encontro incapaz de controlar meu corpo. Estou certo de que Lázaro sabe a respeito. Há muito eu já venho notando seus olhares estranhos. Infelizmente, não. Infelizmente, não. De novo! Não. Não. Traga para mim e arrancarei a... Thank you.
Infelizmente, não. Infelizmente, não. Boa! Acabou. Sei, implore que eu reconsidere. Vou continuar ordenando a execução de quem conspirar contra o reino. Talvez o conselho tema que meu olhar descubra suas mentiras e também seus planos vis de traição. Lázaro é o único em quem ainda posso confiar. Não posso fazer isso. Então, estes são os salões da agonia. Que lugar agradável. Infelizmente, não. Infelizmente, não. Não posso fazer isso.
Aqui! Na Donzela de Ferro! De Donassad, do ano Kejistanês, 1263. Os carcereiros... Deus os abençoe. Achei que ia morrer ali dentro. Ouvi falar que havia um grande tesouro aqui embaixo. E como sou trouxa, acreditei na história. Não sei por que eu fui xeretar a Donzela de Ferro. Enquanto eu estava preso naquela escuridão horrenda, eu só pensava que ninguém jamais saberia o que aconteceu comigo. Não posso fazer isso. Infelizmente, não. Não. Eu sou a Sila. Agora... Não dá. Arrancar o ouro de vocês.
Infelizmente, não. Liberdade. Após tanto tempo, liberdade. Posso fazer isso. Os deuses decidiram me livrar desse tormento. O que é isso? Quem se atreve? Infelizmente, não. Entre nós. Cuidem dela imediatamente. Não dá. Graças aos deuses! Obrigada, campeão. Meus servos estão livres agora, mas a maldição permanece. Procure o carcereiro no centro da masmorra e encerre-a. A maldade dele para sempre.
Se você quiser algo bem feito, faça você mesmo. Assim seja, então. Arrependa-se de seus crimes. Infelizmente, não. Sinta o beijo da noite. Não. Infelizmente, não. Não dá. Finalmente me livrei da influência sinistra que tentava me dominar. E agora vejo as coisas como realmente são. Não admitirei a conspiração do populacho que sequestrou Albrecht para me enfraquecer. Quem sabe a visão das cabeças das suas esposas e filhos empaladas em estacas lhes dará uma nova perspectiva. Thank you.
Infelizmente, não. Infelizmente, não. Você pensa que evocadores podem conjurar demônios ao seu bel prazer? Nós precisamos de sangue. E sangue fresco, caso você não saiba. E de carne humana também, para fortalecer nossa vida. Espero uma resposta em breve. Infelizmente, não. Você quer mesmo descer ali? Está com medo? Não, eu só estava me perguntando o porquê da demora. Léa já deve estar em Tristram, chorando sobre o cadáver do velho. Logo, logo, ela também vai chorar sobre o seu. Eis um açougueiro! Infelizmente, não. Falta recarregar. Graças aos deuses que acabou. Eu estou disposto a dividir meio a meio com você. Eu pego metade agora e a outra metade quando voltarmos para a cidade.
Estou morrendo. Saque a espada. Minha Eu me lembro. Eu era um arcanjo no paraíso. Eu era. Você restaurou minha memória, amiga. Belial e os sacerdotes. Temos que voltar logo. O tempo urge, amigo. Mas como iremos encontrar? Não será nesse. Não irei à parte. Temos tempo. Eu contratei. Então, já podemos partir para Caldeon? Aqui estamos. Ele não iria. Melhor dividir. Pequena, mas vou te machucar se você tentar me roubar. Você está vigiando aqueles refugiados? Eu não sou um guarda. Sou a chave. Quando foi ela? Ela está indo. Este portão leva até Alcarnos. Siga a estrada que passa pela ponte do Cânion e atravesse o entreposto de Cassim. Cuidado, viajante. Eu pretendo de... Então você precisa... Olha só, é o meu dia de sorte. Existem ilusões por aí. Alguns as chamam de miragens. Mas eu consigo ver o que realmente são. Feitiços demoníacos do culto. Eles levarão você à morte. Eu entendo. Mas a minha morte não jaz aqui. Não dá. Forças.
Não. Cuidado! Eles estão por perto. Onde? Vocês! Os demônios! Ver seus ossos! Você sabia? Eu sou uma cidadã. Por que veio? Bem, eu também estou procurando alguém. Mas deixe-me limpar o caminho para você. Capitão, atrás do senhor! Protejam o povo, lobo de ferro! Se não fosse por... Tem mais... Pior! Vamos para o norte, para o platô Uivante. A magia dos cultistas parece emanar de lá. Feitiços são fracos e facilmente revertidos. Se seguirmos os rastros, chegaremos ao covil deles e daremos fim a seus rituais. Buscarei outros sinais da magia deles. Não. Não dá. Vai lá mostrar aqueles ataques. Covis dos cultistas. Parte da ilusão está sendo gerada lá dentro. Só espero que você não... O ritual foi interrompido. Deve haver outro ritual. Olha! Mais pegadas! Thank you.
será um ótimo cadáver. Não posso fazer isso. Basta ser assim tão linda para virar Sibila? É muito mais importante ter o dom da magia e a disciplina para praticar. Não, não foi isso que eu quis. Ah, deixa pra lá. Não. Fazer isso.
Não dá. É assim que se faz em Porto Real. Olha, mais pegadas. Eu tinha perdido toda a esperança. Eu achei que fosse morrer. É com grande relutância que escrevo sobre os sete senhores do inferno, pois são eles os maiores dentre os demônios, e a mera menção de seus nomes... Diga-me, o que você fará quando Magda morrer? Matar o senhor demoníaco a quem ela serve. Que curioso. Você deve ser quem eu vim encontrar aqui. Não. De você saber a verdade. Eu não sou de ele nos... Pro... Ficaremos lado a lado contra as trevas. Agora vamos para o entreposto de Tati. Fica a norte daqui, mas é bem longe. Hoje. Olha só, você não vai se desapontar. Preciso de uma nova habilidade.